Olá pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e, cara, por incrível que pareça, acho que a gente tá começando a se dar bem. Deixa eu mandar os animais tudo para aquela área lá. Por incrível que pareça, acho que tá começando a dar bom aqui. Domesticação, quem é melhor de domesticação é a Rô, que tem 6. Quem é bom na negociação é o Steven, mas ele tá minerando. E o William, trabalho, tá com construção em primeiro lugar, deixa ele construir, deixa o Steven construir. Caramba, essas turbinas também eu vou te contar, hein, mano. Tá bloqueada? Bloqueada. Ah, tá bloqueada, pô. Vou resolver isso agora. Essas pedras daqui. Fica difícil mesmo, né, de gerar eletricidade. Bloqueada pelo telhado. Caramba! Não tava bloqueado antes? Doença, malária. Dária. Putz, a Dária também só tá dando dor de cabeça, hein, mano. Pior que ela é mó boa de pesquisa, mano. O grupo de viajantes tá passando perto. Cheio de coisa nas mãos. Eita, uma movimentação estranha ali. Negociar. Quatro medicina ainda. Fora as que estão pronta para colher. Compra medicina, tem carne seca e tem três escravos. O resto eles não querem nada. Tá bom. Ah, agora eu tô. Preocupado com esse negócio dessas turbinas aqui, hein? O que eu vou fazer pra não. Mato não crescer. É que se eu pôr plantações, turbina para de crescer, para de funcionar com plantação. A grama baixa não, né? O problema são as árvores. Acelerar. Ó, tá ventando, ó. Era pra. Aí, pô. Aí, mano. Aí, pô. Deixaram um presente pra mim. Máscara de guerra. Eu tenho como configurar, copiar as configurações daqui. Desse estoque aqui. Copiar. Essa daqui eu vou excluir. Cápsula de escape. Severin. Agora tem um Severino. Que porcaria, hein, Severino? Ah, mano. Ah, se lascar, fica aí mesmo. Vou nem tirar sua roupa. Vai morrer por aí mesmo.
movimentar essas camas aqui agora, né? Instalar. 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 Então, 3 por 9 dá 27 quadrados. Opa, chegando energia. Não o suficiente, né? Por que que não tá chegando energia ali, não? Fio não chega lá? Isso mesmo? Sério? Ah, tá pegando energia do desse cabo aqui, nada a ver. O que esse bicho tá fazendo aqui dentro? Vai morrer. Vamos ver como é que tá o 10 de plantar. Capaz de violência. Como é que tá a temperatura aqui? 14 graus, porque eu não alterei aqui, né? Garoto. O William tá. Aqui tá, hein? Papelzinho aqui. Ele trocou a máscara. É pra lá, maluco. Tá sujando minha propriedade. Um monte de sangue aí. E agora? Tá bloqueado? Bloqueado ainda. Aqui, ó. Cortar árvore. Tem que fazer mais túmulo, né? Fazer, então vamos manter. Aí, pô. Ó, potência máxima. Ah, eu gostei, hein? 3.272 deu. Os bichos estão morrendo de fome, né? É, alimentação. Energia, tem que passar energia pra lá também, pô. Tá frio aqui? Boa! É, agora vamos dar prioridade no transporte dessas coisas aqui. Cadê o Steven? Não... É o Steven mesmo. Mineração. Minera mais. Transporte e limpeza. Show. Como é que tá a mineração lá em cima? Fez o que pôde. Essa vacilona aqui, ela é incapaz de violência. Refugiado perseguido por 5 vândalos. Fé, ignorei. Aquele abraço. Ela é incapaz de violência, então eu posso prender ela. Cachorro morrendo de fome, hein, mano. Quem é bom de domesticação? Ninguém. A rua tem 6 de domesticação. Vou colocar ela pra domesticar, vai. Tá funcionando, hein? Aí, tem luz agora. Só quero saber a Daria. Essa perna dela, mano. Operações. Adicionar tarefa.
Ah, implantar perna de pau. Qual que é a perna zoada? Perna esquerda. Plantar perna de pau, direita é a perna. Pé de madeira. Dá pra colher. Eita, quem é que tá zoado? É o William. Ele é zoado já por natureza, né? Tendo roupa desgastada, comeu sem mesa, desconfortar, falta mesinha. Grupo de caçador. Espera aí que você é perigoso. Bateria 100% carregada. Mais um tiro. Separaram o Arroio e o Steve separaram. É o quarto da roupa. Tem conversa. Baterias cheias, hein? Caramba, vou até fazer mais uma que eu gostei disso. Acho que eu tenho que fazer as baterias com pedra, né? A parede. Se der algum problema nas baterias, vai dar ruim, ruim. R$245 de aço. Posso fazer de aço também as paredes, né? Não tem só pedra. Tá com. Energia. É, tô esquecendo de colocar o banquinho, né? Cadeira de aço. Caramba, ela conseguiu se curar, filha da mãe. Funcionando, hein? É, vamos colocar uma diversão aqui. Mesinha de xadrez. E a dar, hein, mano? Será que tem que operar ela mesmo? Ela não vai levantar, precisa de uma perna de pau, mano. Tá, que se dane. Vou testar pra aprender. Implantar perna de pau. É a esquerda? Deixa eu conferir de novo. É a esquerda. Implantar perna de pau. O que é isso aqui? Excluir. Informações. Habilidade, medicina. Ingredientes, um medicamento e uma madeira. Requisitos de habilidade 3. Velocidade, multiplicador de taxa de sucesso 140%. Tem tudo para dar certo, né? Começar a operação. Medicina, madeira. Eita, eita, passou a faca. Ai. Ou falhou. Ô, Arro. Nossa, ela acertou o estômago.
desenvolveu imunidade. Epa, tava demorando, né? Ai, prepara a área. São dois só. Massen e Tatu. Tá, eu tenho armas. Que eu tenho de arma? Tá com a Rui, com Steve William. Tem nada de arma. Eu tenho que mirar no Massen primeiro. Ih, não ficar enrolando lá, né? Esperar dar o aviso. Missão, negociação de paz. Não, estou ocupado agora fazendo guerra. Deles. Tem. Ele vai primeiro atacar meus bagulho ali, né? Acertou, boa. Acertou, boa. Boa. Nossa, o Steve tá o bicho, mano. Volta aqui. Volta aqui. Acerta um tiro. Não dá, não. Aí, vagabundo. Fazer bagunça aqui não, maluco. Bloqueado, né? Tá bloqueando isso aqui, ó. Nossa, deu muito ruim pra Daria. E ela ficou com a perna? Mano, como é que a Ru falhou, velho? Sei lá, sei que ela falhou. É, falhou. Tá aqui marcando aqui. Eu vou tentar de novo. Mais uma vez. Não tenho madeira, né? Ah, tenho. Ferrou morto já. Eita, lá vai ela. Ai, meu amigo. Oi? Aê, mano! Perna de pau! Show! Agora ela levanta, né? Depois que ela se curar, ela levanta. Mano, ela. Mano, ela amputou a perna da Daria, velho. Isso aí é muita sacanagem. É, vamos fazer uma área de pesquisa. Aqui, mais ou menos. Esses cachorros estão comendo? Comendo o que tem pra comer, né? Animais. Vou botar tudo aqui que se dane. Tartaruga não. Tartaruga. Preciso da Daria, mano. Tinha que amputar a perna dela. Não levantava mais. Aí, ó. Movimento pobre. Nossa, mas a Rô errou feia a primeira operação, né? Ela conseguiu acertar o estômago dela, mano. Preciso voltar a cultivar. Que isso? Tô louco. Bloqueado por bambu. Eu preciso colocar aqui mais. Zona de cultivo. Faz, pode ser isso aqui mesmo. Só que não atrapalhe mais as. Que eu vou plantar aqui? Pode ser arroz, né? Mas as plantas não estão nascendo, né? Tem esse detalhe, tá no cinza vulcânica, não é isso?
Peraí, tem que colocar alguém responsável por cultivo. No caso vai ser o Steven. E a Rô tá cozinhando já. Treinamento de obediência. Acertou. Acertou, miserável. Essa porta tá aqui, mano? Já já daria a volta, hein? Tô sentindo isso aí. Caramba, que da hora, mano. Arranquei a perna dela. Trabalho. Produção. Quanto eu tenho? Eu tenho 230 de... Uma bancada elétrica. De alfaiate. E... Uma mesa de canteiro. Pera aí, de madeira não, mano. Aprende a jogar, meu filho. Você não tem madeira. Presta atenção. A mão não. Bancada de alfaiate elétrica de aço. Aço e dois componentes. Mesa de canteiro de aço. 105 aço. Porra, que dificuldade, mano. É, como é que tá a comida? É. Tá ok, né? Preciso de mais madeira. Cortar árvores. Eu preciso começar a deletar esses... Construir essas encrencas aqui, ó. Começar a dar trabalho pro William. Pegar todas essas... Então ele pode construir todos esses negócios aqui. Começar a fazer parede em volta do... Eclipse não tem problema, já tá escuro mesmo. Opa, a Daria se levantou. Caramba, ih, caramba, erupção solar bem na hora. Peraí, trabalho. Tem dono. William Ro Daria. Show. E aqui vamos pôr prisioneiro. Mano, ela sobreviveu. Ela sobreviveu, cara. Tô impressionado. Tá, pra cozinhar agora eu preciso de fogo, né? Com essa erupção aí. Poxa, mano. Vou fazer uma fogueira aqui dentro. Outra fogueira tá muito... Eu posso movimentar essa fogueira? Não, não posso. Mas já deveria ter desconstruído ela faz tempo, né? Construir cópia aqui. Aí tá plantando, pô. Ela tá indo cozinhar lá no fogo. Tem umas alpacas aqui, ó. Olha lá o William metendo bronca. Vou começar a definir um perímetro na base. Ah tá, eu ia colocar ela aqui pra fabricação. Um de fabricação, ela tá na cozinha, quando ela não tiver o que cozinhar, ela vai fabricar, e quando ela não tiver o que fabricar, não, não, ela vai pesquisar quando não tiver o que cozinhar. Só que eu não tenho área de pesquisa. Eu tenho quanto? 11 componentes. Ah, começou a aparecer madeira. Acabou a erupção. Essa fogueira aqui tem que desconstruir. É, tá parado o crescimento da planta. Para de cultivar, Steve. Ou deixa cultivar, vai. Filha, preciso de uma... Mesa. Uh,
Na verdade, eu ia pôr a mesa aqui, né? Fiz besteira aqui. Não era pra estar aqui, não. Construir. Construir. Ai. Eita! Ixi, mano, o cara tá. Cara, vieram perigoso, hein? Tá, peraí. Primeiro definir a área segura, que é dentro da casa. Eles vão botar fogo, né? Tá chovendo, isso é bom. Ah, de onde veio ver se combi o combustível? Tá, enfim. Vamos lá. Primeiro resolver essa crise aí. Área permitida. Perigo. Remover área permitida. Expandir área permitida. Perigo. É aqui. Pressão. Todo mundo vem pro perigo. Certo? Arro. Tira bem. Tem 6 de atirar. O William tem 10 de atirar. 5 e o Steve tem 10. Então a arma. Desequipar a arma. E o William. Equipar. Estão vindo diretão? Vindo diretão. Putz, vamos pegar meus bichos. Animais. Tartaruga pode deixar, na verdade, né? Eu não quero tartaruga, não. Nossa, eu tenho um Bumalupe. Caramba. Steven e William. Vem comigo. Tá chovendo. Se eles tentar botar fogo, já. Aí, vem por baixo. Oh, aproveita. Não! William, mano! Show de bola! Um já se lascou ali, ó. Aquele olé. Sai daí, mano. Passa direto. Tô tentando fugir. Giro. Show de bola. Restrição. Tem restrição. Animais. Área de animais. E você vai ser desvestido. Mais algum? Esse aqui também vai ser. Ele deixou ouro. É ouro? Ambrósia. É droga, né? Mais um morto aqui, vacilão. Mano, vocês atacaram a colônia errada, velho. Construir. Roupa. Vai esperar os corpos começar a aparecer e mandar pra vala. A vala comum. Quebraram minha porta aqui. É correria, pô. E a comida, como é que tá, hein? Mas cuidado com a comida. Tá tão ruim assim. Aí,
joga esse corpo lá. Show de bola. E é isso aí. Depois dessa invasão frustrada, inimiga, a gente finaliza esse episódio. Até o próximo. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.